Senhor nosso Deus e nosso Pai amado, é no nome do nosso Senhor Jesus que nós, humildemente Espírito Santo, entramos na Tua presença em oração neste momento, sabendo, meu Deus, que não é por causa dos nossos méritos, das nossas qualidades, porque não temos nenhuma, que o Senhor ouve a nossa oração, mas por causa do sacrifício do Senhor Jesus na cruz e por causa da promessa que Ele fez, que toda oração que fosse feita em nome dEle obteria uma resposta. E é por isso, ó Deus, que nós oramos agora. Eu tenho a certeza absoluta no meu coração que o Senhor está ouvindo cada palavra que sai da nossa boca. Aliás, antes de nós falarmos, o Senhor já ouve a nossa oração, meu Pai. Eu quero primeiramente te agradecer pela vida, pela oportunidade que o Senhor nos dá de estar de pé diante da Tua presença, porque quantos são aqueles que estão caídos, que estão desanimados, estão, meu Pai, entregues ao desânimo, Senhor. Estão espiritualmente vencidos pelo mal e não conseguem se levantar. Mas nós, meu Deus, o Senhor tem nos sustentado, tem nos ajudado, tem nos mantido de pé. E é claro que o Senhor tem nos mantido de pé para que venhamos vencer todos os problemas, as batalhas, as lutas, vencer todas as dificuldades que passamos pela vida, meu Pai. E eu oro, Senhor Jesus, por esta pessoa que ora comigo agora. Essa pessoa que está, meu Pai, enfrentando lutas e problemas na sua vida. Essa pessoa que precisa de um milagre, de uma solução. Essa pessoa que precisa de uma resposta do Senhor. Uma resposta de Ti, meu Pai. Então eu te peço que agora, nesse instante, aonde essa pessoa estiver ouvindo essa oração, o Senhor venha tocar nela, ó Espírito Santo. O Senhor venha tocar na vida dela, em o nome de Jesus Cristo, para que ela seja liberta do sofrimento, liberta da dor, da angústia, da tristeza que ela está vivendo, meu Pai. Ó, meu Deus, eu oro por essa pessoa que está doente, está com uma doença grave, aonde os médicos não sabem mais o que fazer. Mas eu peço que o Senhor, que é Deus, o Senhor que é poderoso, venha tocar agora, Espírito Santo, e venha curar essa pessoa. Da mesma maneira, eu oro por esta pessoa que ela não está doente, mas ela tem um familiar, tem a sua mãe doente, tem o seu pai, tem o seu filho, a sua filha, ou o seu marido, e ela, meu Deus, está desanimada porque ela não sabe mais o que fazer pelo seu familiar. E é difícil, meu Deus, ver o familiar sofrer e não podemos fazer nada. Isso é muito difícil quando nós temos um familiar o qual nós o amamos e queremos ajudá-lo e não conseguimos. Da mesma maneira, é esta mãe, é este pai que sofre porque o seu filho, porque a sua filha está envolvido nas drogas, nos vícios. Está envolvido, meu Pai, às vezes até no crime. Esta mãe, ela vê o filho sair, mas ela não sabe se ele vai voltar. Ah, Espírito Santo, venha mudar essa situação. O Senhor é poderoso para transformar o coração desse filho. O Senhor é poderoso para transformar esta família que está dividida, que está destruída, que está desanimada, meu Deus. Toca neste rapaz que ouve essa oração agora e está preso ao vício das drogas e não consegue se libertar. Não consegue, meu Pai. Existe uma força que domina ele e ele não consegue sair dessa vida. Não consegue largar as más amizades, as más companhias. Venha tocar, Espírito Santo. Eu oro também por esta mulher que o seu maior sonho é ver o seu marido voltando para casa. É ver o seu casamento reconstruído. Esta mulher que às vezes
há muito tempo ela está separada do marido, mas ela não aceita isso, meu pai. Ela tem amor por ele no coração. Apesar de todo o sofrimento, apesar às vezes da humilhação que ela já passou, mas ela tem amor por ele. E ela sofre, meu pai. Ela já tentou até esquecê-lo, mas não consegue. Ah, Espírito Santo, eu sei que para o Senhor não há nada impossível. Eu sei, meu Deus, que os impossíveis dos homens é possível para ti. Então eu te peço de todo o meu coração, meu Pai. Eu te peço, em o nome de Jesus, que o Senhor visite o marido dela, aonde ele estiver, agora, nesse momento, e venha trazê-lo de volta para casa. Venha quebrar este mal, este feitiço que está no coração dele. A mesma coisa esse homem que quer a sua esposa de volta. Meu Deus, faz a tua obra em nome do Senhor Jesus, para que o teu nome seja glorificado. Eu oro por essa pessoa que chega à noite e não consegue dormir. Está aí desesperada, meu Pai, tomando tantos remédios. Está cada dia pior. Liberta ela do sofrimento. Eu oro por essa moça, essa jovem que é tão novinha, meu Pai, e já está sofrendo com seus problemas. Está sofrendo com a vida sentimental. Está sofrendo com problemas familiares. Eu oro por essa pessoa que está precisando de um emprego, de um trabalho. Essa pessoa que está endividada. Eu oro por essa pessoa que foi enganada, traída, meu Deus, e agora está, às vezes, na pior, está na ruína. Mas o Senhor pode levantar ela e vai levantar. Em nome de Jesus, não importa a situação que essa pessoa está vivendo, o Senhor vai levantá-la. O Senhor vai mudar a situação, porque o Senhor é Deus, porque o Senhor é Pai. Meu Deus, atende a nossa oração, a nossa súplica que fazemos a Ti neste momento, em o nome do Senhor Jesus. Sim, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, atende então o pedido que essa pessoa faz ao Senhor agora. Eu peço ao Senhor também, meu Deus, que o Senhor abençoe a todos os sustentadores da Tua obra, todos. Abençoe os sustentadores, trazendo a prosperidade para eles. Eu apresento ao Senhor esse copo com água que está perto dessa pessoa. E eu peço que o Senhor venha ungí-lo, consagrá-lo, abençoá-lo com o Teu poder, para que, no nome de Jesus Cristo, quando essa pessoa beber desta água, ela receba saúde, ela receba vida, ela seja totalmente abençoada em nome de Jesus. Meu Deus, de todo o meu coração eu te agradeço, na certeza de que o Senhor já responde e já está respondendo a nossa oração. Eu te agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê que Deus já está te abençoando, diga amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Eu tenho a certeza absoluta que essa oração que fizemos, ela não foram palavras jogadas ao vento. Eu tenho certeza que essa nossa oração chegou até o trono de Deus. E Ele já está abençoando você. Creia nisso. Pegue o copo com água agora, beba dele, faça uso dele. E tenha fé, creia na sua vitória, em nome de Jesus.